Boa noite, maravilhosas! Meninas, tudo bem com vocês? Tudo bem por aí? Vocês estão me ouvindo? Tá tudo ok? Comentem aqui pra mim. E aí, gente, quem estava ansiosa pela aula da cestinha organizadora, hein? Comenta aqui pra mim, gente. Hoje, na aula 2 do evento Workshop Destrava o Seu Ateliê, você vai aprender a confeccionar essa linda cestinha organizadora. E eu já vou te avisando, tá? É uma peça simples, rápida e super vendável. Essa cestinha organizadora você vai poder fazer aí no seu ateliê para vender para o Dia das Mães, para o Dia dos Pais, que também serve para os homens, tá, gente? Não é só mulher que gosta de cestinha organizadora, não. É uma cestinha multiuso, tá? Agora para Páscoa também serve para colocar bombonzinho, se você tiver um tecidinho temático aí, né? Pode usar para colocar os bombonzinhos, para mandar com as crianças para a escola e já aproveitar para fazer aquela divulgação do trabalho de vocês, tá, gente? Nós não podemos perder a oportunidade. Vai presentear alguém? Presenteie com seus produtos artesanais, tá bom? Meninas, e aí, como vocês estão? Eu espero que esteja tudo bem com vocês. Essa é a segunda aula do workshop Destrave Seu Ateliê, que iniciou no domingo, dia 26. Quem estava aqui comigo domingo na aula? Comenta aqui para mim. Deixa eu saber quem é as maravilhosas que assistiram a primeira aula e que agora vai assistir a segunda aula também. Boa noite, maravilhosa! Ei, Ana Rita, boa noite. Tudo bem com vocês? Ó, a Cacilda estava aqui comigo, a Arte da G também estava, Isildinha, a Bia. Olha só quantas maravilhosas que assistiram a primeira aula, hein? Muito bem, gente, fico muito feliz, tá? E ó, para quem participou da primeira aula, né? Eu liberei um presentinho especial. Eu espero que aquele conteúdo que foi liberado lá para vocês, meninas, vocês possam colocar a mão na massa, aplicar para começar já a ter resultados, tá? Então, para você que não participou da primeira aula, deixa eu só fazer um reprise aqui, né? Para que vocês possam saber o que foi falado aqui na primeira aula, tá? Então, no primeiro dia, nós falamos sobre como se posicionar, né? Se tornar uma artesã profissional, tá? E essa live, gente, ela tá salva. Eu vejo que muitas de vocês estão com um pouco de dificuldade para encontrar os conteúdos aqui. Então, aqui embaixo no Instagram, nós temos o feed, que é aquele primeiro quadradinho todo quadriculadozinho. Na segunda aba, nós temos os reels e vídeos, tá? Então, você vai clicar ali naquela segunda aba. E aí, você vai conseguir achar a live, tá? É o último vídeo que tá salvo lá no feed. É a live do conteúdo de vendas que foi falado aqui no domingo, dia 26, tá? Então, se você não assistiu, eu recomendo que você tire um tempinho pra ouvir, porque assim, foi surra de conteúdo, como eu sempre falo com vocês, tá? Muito bem, Eliane. E aí, o que que achou? Gostou? Me conta aqui depois, tá, gente? Então, assim, meninas, nós falamos no primeiro dia como se profissionalizar, como ter um perfil atrativo, como gerar interesse nas pessoas para comprar os produtos de vocês, né? Quando a gente fala sobre profissionalizar o ateliê, nós estamos falando muito mais do que somente costurar, né? Então, tem vários pilares que precisam ser alinhados ali, entre eles os pilares de vendas, de precificação, do seu posicionamento, da sua constância nas redes sociais, tá? Então, tudo isso faz com que você se torne uma artesã profissional. A forma com que você divulga os seus produtos também, tá? A questão da organização, nós falamos muito também sobre organização, sobre como gerir o nosso tempo, que é algo muito importante também para nós que trabalhamos em casa, né? A gente tem aí mil e uma função, então a gente precisa conseguir conciliar todas essas coisas, tá? E também, claro, falei sobre estratégias de vendas, que é algo que é muito do interesse de todas vocês, tá? Então, assim, para quem tá chegando aqui na live hoje, meu nome é Leide, tá, gente? Sou artesã há quase 10 anos e eu errei muito, quebrei muito a cara, como eu já falei aqui para vocês, né? Mas hoje eu aprendi. E hoje eu vivo do ateliê, vivo do artesanato, então é totalmente possível, né?
E hoje também eu sou professora de costura criativa, né? E sou a criadora do método Artesã Classe A, tá? O Artesã Classe A é o meu curso completo de costura criativa, onde você aprende a precificar os seus produtos, vender, divulgar, fazer peças lindas com acabamentos perfeitos, tá? E aí, como eu já falei para vocês na primeira aula, no dia 2 agora também, nós vamos estar abrindo as vagas para o curso Artesã Classe A. Então, se você já está aí, ó, decidida a se tornar minha aluna, dia 2 do 4 será a sua chance, a sua oportunidade de destravar o seu ateliê, tá? Como eu falei para vocês, meninas, aqui nessa live, o conteúdo ele é muito raso, é muito rápido, né? Eu não consigo entregar para vocês, assim, tudo que tem dentro do curso em uma hora, tá? Então, o curso Artesã Classe A, ele é um curso profissionalizante, com várias aulas de costura, mesmo para você que é iniciante, que não sabe nem passar a linha na máquina, né? Tem aula de organização, gestão, vendas, precificação, tudo que vocês precisam. E, claro, várias aulas de costurinha que não pode faltar, né? Como definir portfólio, vendas, precificação, fotografia, embalagem, tá? Ensino tudo para vocês. E tem um aulão lá, gente, que é o aulão estratégico, que eu sou, assim, apaixonada nele, tá? Então, é isso, tá? Se você estiver decidida, precisa aí de uma pessoa para te orientar, para te auxiliar e para que você tenha mais resultados, eu sou a pessoa certa para poder te orientar, tá bom? Gente, e ó, eu falo para vocês que o conhecimento é algo que ninguém tira de nós, né? Quando a gente abre a nossa mente, que a gente fala, preciso investir num conhecimento, preciso estudar, a gente começa a entender que muita coisa a gente não sabe. Inclusive, na última aula, vocês saíram daqui com a cabeça assim, cheia de tanto conteúdo, de tanta informação, muita coisa que vocês falavam assim, nossa, Leide, eu não sabia, realmente isso faz diferença, eu não sei o que fazer, não sei como fazer para potencializar as minhas vendas. Né? Muitas das vezes você tem um acabamento perfeito, sabe costurar, mas não sabe divulgar, não sabe atrair as pessoas certas para esse, para os seus produtos. Né? Então essa é a grande dificuldade de a maioria das pessoas que estão trabalhando com artesanato hoje, tá? Então, meninas, hoje, né? Tô vendo o que vocês estão comentando aqui, gente. E ó, me contem aqui um pouquinho mais de vocês. Né, a gente falou aquele dia sobre as dificuldades, falei para vocês sobre como traçar as metas, olhar pro que vocês precisam, né, aprender, tá, a fazer e aplicar, né? Então, na aula de domingo, nós conseguimos aqui aprender vários caminhos que fazem a gente ter mais sucesso, né? Então, eu queria saber de vocês se vocês conseguiram pontuar, conseguiram identificar esses erros para que vocês tenham aí mais sucesso no ateliê de vocês, tá? Gente, tem muitas maravilhosas chegando, então eu vou aguardar um pouquinho e vamos aproveitar e vamos compartilhar essa live? Clica aqui no aviãozinho, envia para duas ou três pessoas para que possam também vir assistir essa live aqui com a gente, tá? E meninas, deixa eu falar com vocês aqui, se, né, aqui é uma live onde a gente vai bater papo, onde a gente vai costurar, mas eu preciso também esperar as demais meninas chegar, tá? E assim, comentários do tipo, você fala demais, anda logo, eu não preciso disso aqui na minha live, tá? Então, se você não tem paciência de esperar, de ouvir, né, de interagir comigo aqui nessa live, não serve pra você. Inclusive, acabei de bloquear uma seguidora que acabou de fazer um comentário aqui, isso tira o meu foco da live e esse não é o intuito, tá, gente? Eu tô aqui disposta pra ajudar quem quer aprender. Se você tá com pressa, essa live não é pra você, beleza? Então, a gente precisa respeitar o outro pra que também a gente seja respeitado, né? Todo conteúdo que eu trago aqui pra vocês foi, assim, feito com muito carinho mesmo, né? Eu tô sempre buscando entregar o meu melhor pra vocês, mas eu quero que vocês estejam aqui comprometidas. Não tá com tempo? Não pode assistir a aula? Volta pra assistir depois, beleza? Porque realmente eu não aceito esse tipo de, né, de atitude aqui na minha live, beleza?
Então, vamos lá. O meu compromisso aqui é com quem quer aprender. Quem não quiser, gente, infelizmente, né? Uma aula gratuita, muito conteúdo que vai ser entregue aqui para vocês. Quem já me conhece, me acompanha nos stories, sabe a minha dedicação aqui com vocês. Então, esse tipo de comportamento aqui na minha live, eu não vou aceitar, beleza? Já bloqueei para não tirar o meu foco. E, meninas, ó, deixa eu falar aqui para vocês. Vamos lá, vamos pensar um pouquinho fora da casinha, né? Que eu sempre falo com vocês. Leite, mas essa peça aqui vai ser uma peça que vai ser feita para mim vender somente para mães, né? Uma peça para utilizar os itens do dia a dia, maquiagem, batom? Não. Nós podemos fazer essa peça de várias formas, tá, gente? Inclusive, olha aqui, ó. Mostrei hoje nos stories, eu montei essa peça aqui para poder colocar uma fraldinha de bebê também, tá? Então, a gente consegue fazer ela para a mamãe levar para a maternidade. Aqui dentro cabem os itens também do bebê. Nós podemos também colocar a fraldinha aqui dentro. E olha só, deixa eu mostrar para vocês. Quando vocês abrem ela, ela fica dobradinha assim, ó. Então, vocês podem fazer essa peça com essa função de deixar em cima da cômoda para organizar. Colocar lenço, colocar, né, pomadinha, as coisinhas do bebê. Olha só que linda, tá, gente? Então, ela é um cestinho organizador e ela tem várias funções, tá? Muito linda, muito maravilhosa. E aí, meninas, a gente falou na primeira aula sobre montar kits e gerar o desejo do nosso cliente, né? Então, aqui eu tenho essa peça que eu poderia vender ela sozinha. Mas aí, o que que eu fiz? Eu fui lá, agreguei valor na minha peça, no meu kitzinho, e montei outras peças. Olha só que fofura, gente. Um sapatinho de bebê, coisa mais linda. Nós falamos sobre isso na primeira aula. Gerar desejo, né? Encantar os clientes, precificar de forma correta, para que só assim a gente consiga vender os nossos produtos e ser valorizado, né? Então, a gente falou também na primeira aula que, infelizmente, muitas meninas não se valorizam, até mesmo porque não sabe gerar esse desejo, tem medo de precificar, tem medo de falar do seu produto, tá? Então, isso não pode acontecer. E aí, gente, depois desse kitzinho aqui que eu postei nos stories, eu já recebi encomenda de mais um kit desse, tá? Então, nesse kitzinho, ó, eu coloquei o sapatinho, fiz o babadorzinho bandana também, né? Então, a gente consegue gerar desejo montando um kit. E além do cestinho organizador, olha isso, gente. Vocês entendem que eu consigo gerar muito mais desejo no meu cliente montando o kit do que simplesmente vendendo só uma peça, né? E além do babador e do sapatinho, eu também fiz uma fraldinha. Boa noite, Lucimara, maravilhosa. Olha só, gente, a fraldinha que linda com o nome da Maitê. A barrinha bordadinha, coloquei um detalhezinho aqui, ó. Então, eu consigo vender o kit, né? Se eu fosse vender somente o organizador, seria em torno de R$60, R$40. Com o kit completo aqui, eu consigo fazer um kitzinho de R$150, R$140, dependendo das peças que eu vou colocar, tá? Então, é a gente aprender, gerar o desejo no nosso cliente para que ele possa comprar um produto casado com um outro produto, tá bom? Nós precisamos, gente, saber que é dessa forma que a gente desperta o interesse no cliente. Com certeza, minha cliente vai gostar muito mais de receber um kitzinho desse aqui do que simplesmente receber somente uma peça, tá? Então, vamos despertar o interesse nos nossos clientes dessa forma para que eles possam comprar os nossos produtos, não é mesmo? Gente, para menino é a mesma coisa, tá? Você pode colocar a mesma peça. Meninas do curso Artesã Classe A, essa aula do sapatinho com babadorzinho e bandana tá lá dentro do curso, tá bom? Posso colocar pra escolinha, com certeza. Gente, pro dia das professoras é uma ótima oportunidade de presentear as professoras também. Coloco o nomezinho dela. E sabe o que eu tava pensando? Aqui, olha, dá até pra levar uns pãezinhos pra escola, sabe? Você vai lá, aqueles pãezinhos cheirosos que você compra no mercado. Põe os pãezinhos aqui dentro e leva pra escola, gente. Fruta, né? Quem quiser pode fazer ela de forma impermeável por dentro, como a gente já falou ontem na última aula também, né? Sobre gerar o desejo de mostrar as diferenças dos nossos produtos. Então, é você usar a sua peça, o seu produto, de forma que você desperte o interesse no seu cliente, tá bom? Então, assim, são várias funções que você pode usar para poder
encantar o seu cliente aí. Ah, Leide, mas o meu nicho não é maternidade. Então, você foca em vender para colocar os acessórios, como eu fiz aqui, ó. Ó, tá? Coloquei itens de higiene pessoal, desodorante, né? Produto de maquiagem. E assim, gente, é uma peça super rápida. Vocês vão ver que a gente vai fazer assim, ó, rapidinho. E vocês vão conseguir fazer mais peças em escala, tá? Então, a gente vai conseguir render mais. E você tendo aí opções de pronta entrega também, você vai conseguir fazer com que o cliente veja melhor outras opções de cores, né, outras estampas. Agora, pro Dia das Mães, pode montar um kitzinho que nós falamos na primeira aula. Coloca um sabonetinho aqui dentro, coloca junto com uma toalha de banho, uma toalha de rosto, tá? Então, assim, nós precisamos começar a trabalhar com essas campanhas de vendas mesmo, tá bom? E aí, vocês começam a fazer essa antecipação, como nós já falamos na primeira aula, e tenho certeza que vai ser um sucesso. Olha aí as meninas falando. Com toalhas de banho, sabonete pro Dia das Mães, é isso aí. Mostrar o sapatinho outra vez? Mostro. Gente, o sapatinho é uma aula lá do curso Artesã Classe A, tá? Olha só que lindo, ele tem uma palmilhazinha bem fofinha, ó. E lá no curso tem o molde em PDF, todas as aulas do curso Artesã Classe A são com molde, tá, gente? Olha que lindo. E também tem o molde do babadorzinho bandana, que é aquele babadorzinho dupla face, pra usar na hora da dentição do bebê, tá? Então, são peças assim que vende super fácil. E aí, nós falamos na primeira aula também sobre a montagem do portfólio, né? Um portfólio que vende, tá? Então, assim, vocês precisam entender que são peças que vocês vão fazer para gerar, criar uma campanha de vendas, né? Ah, Leide, mas e aí, como é que eu vou fazer para divulgar essa peça aqui pro Dia das Mães? Já cria uma antecipação, já fala do prazo, do tempo, que você vai ter quantas peças disponíveis, tá? Então, vocês vão conseguir gerar essa antecipação. Acabou o Dia das Mães, não tenho mais essa peça para vender. É uma peça simplesmente que você vai lançar uma campanha de vendas específica, tá? Chegou o Dia dos Pais, uma campanha de vendas específica pro Dia dos Pais. O que, que nós vamos fazer? Chaveiro, cestinho, lixeirinha de carro, porta-documentos, né? Quem já me segue aqui mais tempo viu que o ano passado a gente fez uma aula, assim, sensacional. Então, vocês precisam começar a trabalhar com essas campanhas de vendas, tá? Para que vocês possam despertar o interesse nos clientes e faturar em períodos específicos, tá, gente? Então, é isso, meninas. Então, vamos lá? Eu vou mostrar aqui para vocês os materiais. Eu vou mudar o meu celular, porque eu vou colocar ele ali no outro ring light. Porque aqui acaba que ele fica balançando muito, tá? E aí, a gente coloca lá. Vou fazer como farmacinha do bebê. Coloca aberto na cômoda, é isso aí. A opção dele ficar aberto aqui assim, gente, é exatamente pra isso, tá? Aí, a Jeane tá falando, ó, que vai fazer pra Páscoa. Então, em cima da cômoda, a mãe vai deixar dessa forma aqui, ó. Ou até vocês mesmo. Sabe quando você vai viajar, que você precisa de uma necessaire prática? Que aí você quer deixar ali, tá no banheiro, quer pegar o seu creme dental, a sua escova de dente, tudo bonitinho? Então, já deixa tudo aqui, deixa abertinho assim, ó. Acabou, desvira, fecha e guarda dentro da bolsa, né? E eu achei muito legal essa peça, meninas, porque para vocês que é iniciante, que não sabe muita técnica de costura, né? Vocês podem ver. Aqui não vai vivo, não vai viés, não vai zip. Aulas, prof, sou aluna de todos os cursos e dos cursos dela. Ah, vocês são maravilhosas, Paty. Gente, o pessoal, eles têm uma mania de ficar me ligando pelo WhatsApp. E aí, na hora que eles me ligam, a minha chamada aqui cai. Tá me ligando do WhatsApp. Voltou? Voltou, meninas? Gente, voltou? Ok? Não, elas ligam pelo WhatsApp porque às vezes não tá conseguindo acessar a live. Gente, aconteceu isso na primeira aula também.
Mas choveu também, graças a Deus, que tava precisando refrescar, tá? É isso, meninas, mas eu volto. Se eu cair aqui, eu levanto, vocês sabem, né? Já falei pra vocês, tá? Então, vamos lá? Vamos costurar, vou mostrar pra vocês aqui todo o passo a passo. E, ó, o molde em PDF, meninas, será disponibilizado dentro do grupo do WhatsApp para quem se inscreveu no evento, o workshop Destrava o Seu Ateliê. Para as alunas do curso Artesã Classe A, também será disponibilizado, tá? Então, ó, já falei pra vocês, não vai ter outro lugar que será disponível, somente dentro do grupo do WhatsApp. Pra quem se inscreveu, logo após a live, vou colocar o molde em PDF lá pra vocês, tudo certinho, tá? Ficou com dúvida, volta aqui e assiste a aula, que vai dar tudo certo, beleza? Então, vamos lá, meninas, vou mudar vocês aqui de lugar, porque ao vivo é assim, né, gente? Ao vivo é assim, vocês vêm pra cá, vocês vão pra lá, é isso aí. E outra coisa, tá, gente? Depois, se achar necessário, vocês podem aumentar também essas medidas, tá? Ah, Leide, eu quero fazer um pouquinho maior pra colocar um shampoo maior, um condicionador maior. Aumenta as medidas ali, aumenta o forro, aumenta o corpo todo também, tá bom? Deixa eu colocar vocês ali no meu ring light, pra que a gente possa dar sequência aqui, tá? E eu vou mostrar tudo aqui pra vocês. Aguentem aí, gente. Meninas, quem não se inscreveu no evento, no link da bio, tem o link do grupo, tá? E não adianta, tá, gente? Não vou disponibilizar nada no direct. Porque eu já tô avisando pra vocês já tem muitos dias. E aí, vocês ficam me deixando louca. Não entra lá, aí depois não sabe onde é que foi. Assim não dá, não, tá? Preciso que vocês também sejam comprometidas, beleza? Achei legal pra panetone. Olha só, gente, é isso que eu falo com vocês, né? A costura criativa tem, assim, várias possibilidades, né? A gente consegue fazer muita coisa linda, muita peça bacana. Com uma peça só, a gente consegue usar pra vender pra vários outros segmentos aí. Então, isso é muito legal, beleza? Na aula de hoje, então, nós vamos começar a confeccionar a nossa cestinha organizadora, tá? Meninas, se tiver alguma dúvida no decorrer da aula, vocês podem deixar aqui na caixinha de pergunta que eu vou acompanhando vocês, tá? Quem é minha aluna sabe que eu gosto, quem já me acompanha aqui, gosto de interagir, gosto de ver vocês comentando, né, pra que eu não fique sozinha aqui, tá bom? Então, depois da live, se quiser assistir sem os comentários, volta pra assistir novamente, tá bom? E aí, a gente vai fazer aqui essa peça. Não dá, gente, só dá pra fazer com a máquina de costura mesmo, tá? Então, meninas, no molde de vocês vai estar escrito assim, ó, corpo, tá? Corpo significa essa parte aqui que vai ser do corpo com a manta R2. Então, lá vai estar escrito também, tá bom? O corpo, ó. Então, aqui nós vamos cortar duas vezes no tecido e duas vezes na manta, que eu utilizei manta R2. Já fiz até um quilt básico aqui para estruturar o meu tecido, beleza? Na mesma parte lá, gente, também vai estar escrito corpo, porém sem a manta, que são essas duas tirinhas aqui, ó, tá? De tecido. Dá pra fazer numa máquina de costura doméstica assim, maravilhosa, tá bom? E aí, ó, a gente coloca aqui os tecidinhos, tá? Então, aqui eu cortei duas vezes também no tecido, porém, esse daqui a gente não vai cortar na manta, tá, meninas? Só pra vocês entenderem a sequência. Vai estar escrito lá também dois tecidos, duas tiras de tecidos, então, eu já cortei, que é onde a gente vai passar a nossa fitinha. E esse tecidinho aqui, eu coloquei ele como canaleta, tá bom? Então, ele vai ficar como canaleta e a gente vai costurar ele dobradinho assim. E aí, o que que eu fiz, ó, pra adiantar o meu processo, como eu falei pra vocês, muitas das vezes a gente precisa adiantar o processo, levar pra passar, já sentar com tudo cortadinho, né, já adiantando o nosso processo, tá? Então, aqui eu dobrei pra dentro, ó, e passei o ferro e vinquei, tá? Fiz um vinco aqui, ó, pra ele ficar certinho, tá bom? Ó. Gente, qualquer dúvida vocês vão deixando aí, quem puder vai respondendo, tá? Quem souber aí das informações que eu já passei, responde as colegas aí, por favor. Então, esse aqui também vão ser dois tecidos, duas vezes. O meu forro, eu vou usar de tecido também, e eu peguei esse verdinho aqui, ó, tá? Então, aqui nós temos o forro, que ele é menorzinho mesmo, tá, gente? Porque o forro, ele só vai até a parte
de baixo. Então, é isso aqui mesmo, tá bom? Duas vezes também. Leite, quero fazer com o tecido, com o plástico bagum, forro impermeável. Pode usar. Só que aí, eu recomendo vocês que usem o forro, aquele outro material sem ser o bagum, que é o nylon. Nylon dublado. Nylon dublado, né, gente? Que é aquele outro mais maleávelzinho, tá? Então, vocês podem fazer com esse forro também impermeável, tá? Essa canaletazinha aqui, gente, pode cortar direto. Só que aí é importante que vocês dobrem e levem lá no ferro pra passar, porque ela vai dar o acabamento, né? E aí, depois a gente não vai passar a costura nela, tá bom? Aí, meninas, como eu sou muito criativa e adoro um detalhezinho, ó, eu trouxe aqui duas fitas de cetim. Então, vocês vão usar a criatividade de vocês, mas vocês vão entender por que que eu peguei essa fita e como que eu vou usar. Peguei duas rendas também, tá? Essa parte aqui da renda, gente, ela vai aqui, ó, na minha peça, aqui em cima. Então, eu cortei pela largura, tá bom? O acabamento que você for usar, você vai fazer de acordo com a medida da peça, tá? E aí, é opcional de cada uma de vocês. E aí, pra gente fazer o nosso fechamento, eu vou usar dois cordãozinhos encerados, que é esse aqui, ó, tá? Então, a gente vai usar dois cordãozinhos encerados. Eu cortei com 53 centímetros, mas deixei no molde pra vocês que é 55 centímetros cada, tá bom? Ó, e aí pode ser o acoplado também, tá, gente? O estruturador, nós temos vários, tá? A gente tem acoplado, a gente tem a manta R2, manta R1, nós temos o feltro, nós temos o TNT gramatura 80, gramatura 120, você pode fazer a estrutura de TNT, com acoplado, de TNT, com tecido, né? Você pode estruturar feltro, acoplar feltro e TNT, que também dá para estruturar, tá? Então, nós temos várias opções de estrutura, tá? Mas a que eu mais gosto é a manta R2, que ela dá uma firmada melhor. E aqui eu tô usando uma manta R2 mais fina, ó, tá? Que é aquela 160, gramatura 160. Então, eu gosto muito dela porque eu acho que, dependendo da peça, ela não fica tão robusta, beleza? E pra quem tá chegando agora, nós estamos fazendo essa peça aqui. Aqui, gente, eu usei um cordãozinho encerado, que é diferente, que eu achei na loja de aviamento, tá vendo? Só que hoje eu fui comprar dele lá, não achei. Então, você pode usar até uma fita de algodão, uma fita de cetim, pode usar o próprio tecido, tá? Então, isso aqui vocês podem usar o que vocês tiverem aí. Uma fita de gorgurão também, que é mais firmezinha, tá? Também dá pra usar. Beleza? Então, meninas, o primeiro passo que nós vamos começar a fazer aqui, eu vou cortar primeiro as minhas caixinhas de leite, tá? Primeira coisa que eu vou fazer é marcar as minhas caixinhas de leite. E aí, gente, a nossa peça, ela tem 24 centímetros aqui, por 22 centímetros de altura. Então, nós vamos marcar a nossa caixinha de leite na parte de baixo, marcando 5 centímetros. Aqui eu vou usar a minha régua. Se você não tiver régua aí, o que que você vai fazer? Pega um pedacinho de papel cartão e aí você pega e faz um quadradinho de 5 centímetros, 4 centímetros. Eu usei muito tempo assim, gente. Enquanto eu não tinha a régua, era desse jeito que eu fazia as minhas caixinhas, tá? Então, dá super certo também, ó. Então, a gente vai marcar 5 centímetros e risca. E aí, a gente vai cortar primeiro as nossas caixinhas de leite, tá bom? Tecido é tricoline, maravilhosa. Aqui eu só trabalho com tricoline. Mas você pode usar um linho também, tá? Agora, outros tecidos que tenha elastano, eu não recomendo. Gente, aqui, ó, eu já vou aproveitar que eu já cortei a minha primeira aqui e já vou cortar o de baixo, que aí eu não preciso ficar riscando toda hora. E aí, agora eu vou riscar aqui também. Gente, aqui em Minas tá um calor, mais um calor, que eu vou contar pra vocês um negócio, viu? Tá difícil suportar. Meu Deus. Ó, então já cortei aqui as minhas caixinhas de leite com 5 centímetros, tá?
Meninas, a caixinha de leite com 5 centímetros, quando você junta ela, você fica com uma profundidade de 10 centímetros, beleza? Então, por isso que a gente corta essas caixinhas para dar profundidade na nossa peça. Aí, beleza, gente. Agora aqui, diferente do meu corpo, no meu forro, eu vou cortar com 22 centímetros, que é essa parte mais estreita, tá? Então, agora aqui, eu preciso da minha altura com 24 e preciso do meu da parte de baixo com... com 22 centímetros, tá bom? E aí, agora eu vou cortar aqui também minha caixinha de leite. E aí, rapidinho a gente vai costurar. Gente, eu imagino, Goiás é muito quente, né? Eu tenho familiares em Goiás. E é um calor que só Deus, viu? Mas aqui em Minas também, esses dias, tá muito quente. Ó, agora aqui, como o meu forro tá bem certinho, gente, eu já vou dobrar, que aí eu já corto os dois de uma vez, tá? Mas o forro precisa estar certinho, bem alinhadinho, tá, gente? Senão dá errado. Ah, Leide, tenho dúvida. É melhor ir lá e fazer o outro lado também. Então, aqui eu vou fazer rapidinho pra gente adiantar. E aí, vocês, se preferir, pode prender, pode alfinetar pra riscar e cortar direitinho, tá? Então, beleza, ó, cortei aqui o meu forro. Tá? Cortei o forro, ó, caixinha de leite aqui embaixo e aqui também, tá bom? Ó. Então, beleza. Agora que eu cortei, a gente vai reservar e agora a gente vai começar a trabalhar com a costura, tá? Então, eu não preciso mais da minha régua e eu vou começar agora aqui a costurar. Deixa eu virar a máquina, o celular pra cá. Gente, se surgir dúvida, vocês podem ir comentando aí pra mim, tá? Beleza? Meninas, então, a primeira coisa que a gente vai fazer é unir o nosso bolsinho, a parte de cima. Nós não cortamos duas vezes, então, a gente vai usar esse aqui, tá? Pode colocar a manta R1 também. A diferença da manta R1 para R2, meninas, é que ela é resinada somente de um lado, tá? Lembra que eu falei com vocês que eu vou usar isso aqui como detalhe? Então, eu vou colocar aqui em cima, ó, bem na beiradinha, já com o lado direito virado pra cá, porque a fita de cetim vai dar um charme aqui na minha peça, tá? E aí eu vou virar, ó, direito com direito aqui, ó, dessa forma, tá? Vou alinhar aqui, gente, o meu cantinho, ó, cantinho com cantinho, tudo alinhadinho, e vou passar uma costurinha aqui na beiradinha. Essa costurinha aqui a gente vai passar pra unir as peças, tá? E aí depois a gente finaliza o acabamento da parte da frente e da parte de trás. Meninas, se vocês já tiverem com as peças tudo cortado, com 10 minutinhos vocês fazem aí muitas pecinhas, tá? Ó, vai ficar assim, eu vou desvirar, tá bom? Ó, vai ficar desse jeito. E aí, agora aqui a gente vai rebater essa costura, tá? Ó, vou rebater aqui bem na beiradinha, puxando o meu tecidinho pra cima, pra que ele fique bem certinho a minha costurinha. Ok? Então, aqui eu já fiz o meu acabamento, ó. Ah, se eu quiser passar uma costura aqui embaixo, também eu posso. Porém, eu vou colocar a minha renda. Olha só, porque minha renda vai dar um charme aqui em cima e eu vou ficar só com o brilhozinho da fita de cetim aqui no fundo, ó. Deixa eu mostrar mais de perto pra vocês, tá? Olha só como que eu vou ter um acabamento diferenciado aqui, tá bom? Gente, eu trabalho com a manta R2 já tem quase 10 anos. Inclusive, eu uso, faço peças aqui para os meus filhos. O ano passado, o Arthur levou a mochila o ano inteiro. Lavei a mochila, lavei o porta-lápis, lavei a capa de agenda dele. Até mostrei para as meninas nos stories. E tava perfeita. Nunca tive problema, nunca tive reclamação, tá, gente? Sempre usei a manta R2 nas minhas peças. Ó, aí já passei a minha costurinha também, tá? Ó. E aí, meninas, aqui, olha, a gente usa uma combinação de tecido pra valorizar o nosso trabalho. Então, quando a gente fala de composê, vocês percebem que aqui, como o fundo do meu tecido é branco, eu coloquei o fundinho branco aqui também, a gente consegue combinar o branquinho com os detalhezinhos do tecido, tá? E aí, agora, a gente vai fazer a mesma coisa na outra parte, ó. Então, eu vou pegar aqui... Vou colocar minha rendinha e nessa hora aqui, gente, vocês podem usar a criatividade, fazer um babadinho, fazer um franzido, tá?
A costura criativa é isso, ela te permite ser criativa e fazer peças com acabamentos diferenciados. Então, na aula 1, a gente falou sobre a importância do acabamento, do capricho, de passar as peças, né? De postar uma foto com uma boa imagem, tá? Então, tudo isso interfere na hora da nossa venda, né? O cliente hoje, ele tá muito mais, vamos dizer assim, ele tá muito mais exigente, né? Então, ó, mesma coisa, tá? Vou rebater essa costurinha aqui. Meninas, olha só. Aqui, na hora que eu tô rebatendo a minha costura, o meu calcador, ele tá encostado com essa parte aqui do meu tecido, ó. Então, eu venho mantendo ele costurando aqui, porque aí eu consigo fazer uma costurinha bem reta, tá? Meninas, aqui, 90% eu uso a linha branca, tá? Tanto em cima quanto embaixo. Eu não tenho costume de ficar trocando linha de costura, não, tá? Ó. Inclusive, como a minha peça tem os detalhezinhos branco, a linha branca vai dar um charmezinho aqui também, tá bom? Pra quem tá chegando agora, boa noite. Essa live vai ficar salva, tá, gente? Vamos disponibilizar elas para vocês assistirem até sábado. Depois de sábado, essa live não vai ficar mais disponível para vocês verem. Aí essa aula entra pro curso Artesã Classe A, para as meninas do curso fazer a peça na hora que tiver necessidade lá dentro do curso, tá bom? Ó, então ficou assim. Essa rendinha aqui deu todo o charme na minha peça, né? E aí você pode usar também uma rendinha de algodão, qualquer outra rendinha que você tiver aí, tá? Mas olha que lindo o acabamento com a fita de cetim, gente. Eu sou suspeita para falar, porque eu amo costura, amo fazer acabamentos e amo essa questão de brincar com as cores, sabe? De fazer a composição. Eu adoro. Ó, tá? Pra quem não conseguiu assistir a primeira live, ficou salva, tá, gente? Então depois vocês podem ir lá e assistir, que é uma live assim, muito, muito rica em conteúdos mesmo, tá? Olha só, gente, ficou assim, bem fofurentinha, bem linda. Aí agora o que que a gente vai fazer? Nós vamos pegar a canaleta, tá? Lembra que a gente deixou a nossa canaleta aqui dobradinha, né? Então agora eu vou pegar minha canaleta, vou prender ela aqui, ó. E vou passar uma costura também, tá? Aí eu vou me atentar em deixar a mesma distância aqui pro lado de cá, tá bom? Porque depois, gente, esse acabamento aqui, ele vai ficar todo embutido. Aí nessa hora eu vou fazer uma costurinha aqui, bem na beiradinha, tá? Ó. Passei a minha costura, a minha canaletinha tá dobrada e depois a gente vai conseguir passar a nossa fitinha aqui dentro, tá bom? Ó. Se a peça for azul, tecido for laranja, tecido dentro, que cor de linha preferir? Gente, eu sempre uso tecido a linha de costura branca, sempre. Muito raramente eu troco. Muito difícil eu trocar. A não ser que eu vou fazer um quilt num tecido azul escuro ou num tecido verde bem escuro, aí eu troco, mas é muito difícil. Além da linha branca, vocês podem usar também a linha de costura bege, tá? E assim, meninas, ficar trocando linha toda hora que vai costurar dá muito trabalho. Então, eu não tenho esse hábito de ficar trocando, não, tá? Geralmente, o que que eu faço? Coloco um acabamento branquinho, uma rendinha branca, que aí ela contrasta, né, com a minha linha de costura branca, tá bom? Perco muito tempo trocando linhas, realmente não tem muita necessidade. Gente, vocês podem observar que as minhas peças, a maioria é com a linha de costura branca. Bem sempre assim eu uso, sabe? Ó, meninas, beleza. Então agora o que que a gente vai fazer? Vamos pegar aqui, ó, direito da nossa peça com direito da nossa peça. E agora a gente já vai para a parte da montagem, tá? Agora aqui vou usar o meu alfinete, ó. Ó, tá? E aí a gente vai posicionar, vai ajustar tudo aqui. As medidas têm que bater, tá, gente? Ó, então direito com direito. E aí, o que que eu vou me preocupar aqui, ó? Principalmente essa parte aqui, ó. Que eu tenho que encontrar ela certinho pra ficar tudo muito bonitinho, tá? E aí, eu vou prender. Meninas, por isso que eu falo com vocês, sabe? Às vezes a gente fica assim, ah, mas eu vou fazer aqui de cabeça. E aí, você vai lá, peleja pra fazer um molde.
Quando você já tem a medida do molde, essa peça já foi treinada, já foi testada, né? Se tiver que ajustar alguma coisa, já foi ajustada. E aí você evita desperdício, tá? Então aqui, ó, já é a terceira peça que eu tô fazendo. As medidas batem certinho, tá? Se não bater, você cortou alguma coisa errada e por isso que a sua peça não deu certo, tá? Então, ó, já alfinetei e aí agora a gente vai passar uma costura aqui, ó. Tudo fechando toda a nossa peça. A gente só vai deixar aberto aqui em cima, tá? Essa parte aqui de cima a gente vai deixar aberto. Gente, essa fita vermelha é só pra dar um charme, tá? Eu não aconselho fazer ela decorativa, não. É térmica, não, meninas. Porque ela não é tão grande, sabe? Mas eu tenho uma live aqui de lancheira térmica também, que eu ensinei. E acho que vale mais a pena fazer uma lancheira mesmo. Até mesmo porque se você for colocar o etaflon, mais a manta e o tecido, por ser uma peça pequena, acho que vai dar um volume muito grande. E na hora de desvirar e ela ser usada com a função de organizador, ela vai perder a sua função, né? Então, assim, tem outras peças que dá pra fazer. Por exemplo, a maleta Malu, a frasqueira Malu, que dá pra fazer térmica, tá? Então, eu acho que cada peça tem a sua função ali. Deixa eu tirar aqui esses alfinetes pra gente fazer a caixinha de leite. Boa noite, maravilhosas! Sejam bem-vindas. Ó, tá? Aí, agora, meninos, a gente vai abrir aqui, ó, pra fechar a nossa caixinha de leite. Vocês lembram que a gente cortou com 5 centímetros? Então, a gente cortou com 5 centímetros. Aqui, nós temos 10 centímetros, tá, gente? Toda vez que você fizer uma caixinha de leite com 3 centímetros, profundidade de 6. Uma caixinha de leite com 5 centímetros, profundidade de 10, tá bom? Gente, eu sempre uso a agulha número 11, número 12, para costuras mais leves. Eu só troco a minha agulha quando eu vou fazer uma bolsa maternidade, que eu preciso de uma agulha mais reforçada. Aí eu uso a agulha número 18, tá? Ó, então aqui eu já passei a minha costurinha, uni as minhas caixinhas de leite, tá vendo? Olha só. É bem facinho, gente. Depois a gente vai fazer a mesma coisa com o forro, tá? Ó. Pode sim, Thaís. Inclusive, esse calcador aqui é o padrão da máquina, só que ele é de teflon, né? Então, como eu costuro muito bagunça, muito plástico, eu já deixo ele direto na minha máquina. Mas pode usar assim, tá? Não tem problema, não. Ó, tá? Então, aqui eu já fiz a minha caixinha de leite. Outra coisa, tá, gente? Pra vocês verem se a caixinha tá certinha, se tá tudo retinho, olha, une. Tá vendo que não tá sobrando aqui, ó? Não tá sobrando aqui e nem tá sobrando aqui. Por que que muitas das vezes vocês vão fazer uma peça e que a caixinha de leite fica torta? Porque você entra com a costura a mais em algum lugar, ou você vem pra cá, né? Ou você vem pra cá. Aí a sua peça, ela não vai ficar retinha, porque você entrou demais com a sua costura de um lado e deixou de entrar no outro lado, tá? Esse calcador aqui, meninas, é um calcador de teflon, tá? Mas a máquina de costura doméstica também tem um calcador de teflon. Ó, beleza? Agora, já fiz aqui, eu vou desvirar. E agora a gente vai fazer a mesma coisa lá no forro. Gente, olha só, isso aqui que é um orgulho, né? Quando você vira, ó, e os encontros aqui dá tudo certinho. A Maria tá falando, eu já tô imaginando a minha aula. Gente, usem os composês de vocês, tenho certeza que vocês vão fazer peças lindas. Olha só, meninas, a importância de juntar, de fazer ali na hora de montar, ó, antes de fechar a peça, tá vendo? Que aí fica tudo certinho. Ó, e aí vai ficar assim a parte de fora, né? Tá? Depois tem que levar lá no ferro, passar tudo bonitinho, ó. E agora a gente vai trabalhar o forro, tá? Então, a gente já cortou o forro, fizemos as caixinhas de leite aqui dos quatro lados, né? A minha etiqueta eu coloco depois, tá, gente? Quem quiser pode pôr a etiqueta antes, mas eu coloco a minha etiqueta depois, porque eu vou prender com o rebite. Aí eu venho, furo, coloco o rebite aqui e coloco a minha etiqueta, tá? Não vou colocar agora não, porque eu quero pôr com o rebite. Se quiser pôr antes também pode, tá, gente? Mas eu gosto de fazer acabamento depois, por quê? Quando a gente sai da máquina para ir fazer alguma coisa, a gente perde tempo. Então, eu prefiro finalizar toda a costura e só depois fazer os acabamentos. Então, vamos lá, gente. Agora, a mesma coisa, ó.
direito com direito, escolhi o meu tecidinho verdinho bonitinho aqui. E aí, a gente vai passar uma costurinha aqui na beiradinha, ó. Vou dar um retrocesso pra começar e vou fazer a mesma coisa aqui até o final, tá bom? Ó. Vou passar a mesma costura aqui embaixo. Gente, essas costurinhas aqui pode ser sempre na beiradinha. Porque quando você faz uma costura com pé de máquina muito marcante, você perde um pouco na sua costura, tá? Então, costuras que você vai desvirar, vai fazer uma montagem que já tem a medida certinha no molde, costura na beiradinha. A não ser que seja uma orientação para que você costure com um pé de máquina, tá? Ó, vocês podem perceber que aqui, ó, tá tudo costurado na beiradinha, tá bom? Só tomar cuidado para não costurar na beiradinha demais, para que esse ponto não abra, tá? Então, fiz a minha costura e agora a gente vai juntar aqui também, ó. Mesma coisa, tá? Ó, e aí a gente vai fechar aqui a nossa caixinha de leite. Meninas, é uma peça super rápido, tá? É uma oportunidade que vocês têm de trabalhar as campanhas de vendas gerando o desejo no cliente, né? Vocês podem fazer algumas peças e deixar aí pra divulgar, montar os kitzinhos, tá? Olha só. E aí qualquer pessoa, mesmo sendo iniciante, vai conseguir fazer, tá, gente? Então, uma peça básica, rápida e linda. E uma peça diferente, né? Não é algo que todo mundo vê por aí, ó. Tá? Então, agora, meninas, ficou assim, nós temos um saquinho. E aí, esse lado aqui é o direito do nosso tecido, tá? Ó. E aí, agora, o que a gente vai fazer? A gente vai encaixar, nós vamos vestir a nossa peça. Direito da nossa peça com direito do nosso forro, tá? E aí, a gente vai encaixar, ó. É muito rápido, vocês gastam bem pouquinho material para fazer essa peça aqui. Então, por isso que eu falei com vocês, quem tá iniciando agora, pode começar fazendo uma peça dessa, que eu tenho certeza que vai ser um sucesso de vendas aí no ateliê de vocês, tá? Gente, essa parte aqui que sobrou pra cima, a gente vai dobrar ela pra dentro, tá? Porque aqui a gente vai fazer o nosso acabamento todo embutido, ó. Ó, vocês estão vendo aqui, ó? Aqui a gente tem o encontro, né? E a gente vai juntar aqui com esse encontro também, tá bom? E aí, a gente vai passar uma costurinha aqui toda volta pra fechar essa peça. Vou alfinetar aqui e vou mostrar pra vocês. Nós vamos deixar uma abertura, tá, gente? Pra desvirar essa peça. Eu tô usando ponto aqui número 4, maravilhosa, na minha máquina industrial, tá? Olha aqui, ó. É um pontinho um pouquinho mais aberto. Obrigada, Rose, maravilhosa. Eu nunca costurei antes. Será que consigo fazer? Com certeza, Thaís. Consegue fazer sim, tá? Aí, meninas, olha só. Aqui, olha, nessa parte aqui de trás, nós vamos deixar uma aberturinha de uns 10 centímetros pra gente desvirar, tá? Então, eu vou vir aqui com a minha caneta e vou marcar aqui, ó, mais ou menos uns 10 centímetros pra gente desvirar essa peça. Ó, tá? Então, eu já fiz uma marcação aqui e uma marcação aqui. Eu vou começar a minha costura aqui e vou finalizar a minha costura aqui, tá bom? Gente, esse acabamento do forro embutido é maravilhoso. Então, vocês podem ver que aqui não vai ter dificuldade para fazer essa peça. E aí, não tem viés, é uma peça que é muito rápida de fazer. E assim, é outra técnica que vocês estão aprendendo, né? Boa noite, Joelma. Boa noite para as maravilhosas que chegaram agora também, tá? Ó, e aí agora aqui eu vou passar uma costura aqui bem na beiradinha em toda a volta da minha peça, tá, gente? Quero ver vocês fazendo a cestinha organizadora de vocês aí, tá? Ó. Gente, as medidas batem certinho, tá? Só alinhar o cantinho com o cantinho, que não tem como dar errado. Ó. E aí, naquele pontinho ali que eu falei pra vocês, a gente vai deixar fazer um retrocesso pra desvirar. Ó. E aí, vai ficar assim, ó. Toda embutidinha, tá? Ó. Ai, essa peça tá ficando muito fofurenta. Olha por dentro, meninas, como que fica, tá? Então, não esqueçam que tem que ser direito
com direito. Vocês vão lembrar disso, tá? E aí, agora eu vou desvirar. Gente, eu acho que eu deixei pouco espaço aqui pra mim desvirar. Vou abrir a minha costura aqui um pouquinho e vou fazer mais um retrocesso aqui pra facilitar pra mim desvirar, tá? Uns 14 centímetros dá, gente, ó. Que aí depois a gente vai fechar isso aqui na costura também. Oi, maravilhosa, obrigada, fico feliz, viu? Espero te ver aqui nas minhas lives mais vezes. Agora aqui, gente, como eu ainda tenho acesso aqui por dentro, ó, eu vou organizar os meus cantinhos, tá? Vou organizar os meus cantinhos, vou puxar todo o meu forro aqui pra fora, vou ajustar esse forro. A gente precisa ter capricho com as nossas peças, né? Não pode esquecer disso não, tá, gente? Ó, tá? Então, tudo certinho. Olha só, olha aqui que eu falei pra vocês, ó. Os cantinhos vão ficar tudo certinho um com o outro, tá bom? E aí, agora a gente vai colocar todo esse forro pra dentro, ó. A gente vai colocar o forro pra dentro, vai ajustar o forro. E agora a gente vai rebater a costura. Lembra que a gente deixou essa abertura aqui, ó? Então, agora nessa abertura aqui, nós vamos passar uma costura, tá? Então, eu vou ajustar aqui o meu forrinho, ó. Dessa forma, e vou passar uma costura aqui em toda a volta, fechando e rebatendo essa costura, tá? Então, agora a gente vai passar essa costurinha aqui, ó, rebatendo toda a volta, e a gente já fecha essa parte que ficou aberta aqui, tá? Então, eu vou ajustar aqui, vou alinhar meu tecido. E escolhe o lado que é trabalhar, gente. Ah, eu vou trabalhar por fora, Leite. Então, comece por fora. E aí, eu recomendo começar por aqui, ó. Pro seu retrocesso não ficar aqui na frente e nem ficar visível, tá? E aí, você coloca por aqui, tá bom? Bom, faz o retrocesso por aqui na beiradinha. Nessa hora aqui, meninas, é bem na beiradinha mesmo, tá? Ó, aí vem puxando e ajustando. Nessa hora, a gente vai organizar o forro aqui de baixo. Pra ele ficar bem bonitinho, bem escondidinho aqui. No devido lugar dele, né? Nessa hora a gente rebate a costura. E aproveita já pra fechar o forro, tá? Ó. Que fofurenta. E já estamos finalizando. Depois, na hora que a gente acabar aqui, é a hora só da gente passar o nosso cordãozinho e a nossa peça tá prontinha. Viram só, gente, como é muito fácil e muito rapidinho de fazer? E não gastei quase nada de tecido, viu? Então, é uma peça rápida, fácil. Com isso, a minha precificação também fica mais barata, né? Porque é uma peça que eu vou conseguir fazer mais rápido, não vou gastar muito material. E aí, com isso, é uma peça que é rentável pro nosso ateliê, tá? Ó, então aqui eu já passei a minha costurinha. Peraí, meninas, deixa eu pegar vocês aqui agora. Vamos voltar aqui pra mim. Voltem para mim. Gente, eu não enxergo de longe. Eu enxergo só de pertinho. Então, deixa eu ver o que vocês estão falando. Ó. Tá aí, se você quer aprender mais peças comigo, é dentro do curso Artesã Classe A. Dentro do curso, gente, tem mais de 40 aulas de peças. Mochila, lancheira, necessaire malu, necessaire comum, necessaire box, organizadores, sapatinho, babador, fraldas, trocador. O que mais, gente? Cadê as maravilhosas? Me ajudem aí com as aulas do curso, porque são tantas e eu nem lembro todas, tá? Então, assim, se você quer aprender mais peças lindas pra vender, é no curso Artesã Classe A, tá? São mais de 40 aulas de peças. E aqui no ateliê são mais de 10 projetos vendáveis que compõem o meu portfólio, gente. Ó, tem carteira feminina. Ixi, tem muita aula lá pra vocês. Olha aqui, gente, que lindo que ficou o meu acabamento. Ó. Ó. Meninas, essa aula, ela vai pro curso Artesã Classe A pras alunas, tá? Então, depois, vocês não conseguem assistir essa aula não, tá bom? Ó, tá? Então, assim, fechamos aqui o acabamento todinho e ficou perfeita, né? E aí, agora, nós vamos simplesmente passar o nosso fitilho pra fechar ela toda. E olha só, gente, a parte lá de dentro, ó,
toda perfeitinha, toda acabadinha, tá? Dá pra aproveitar retalho, com certeza, né? Ei, Renata, boa tarde. Aí, as maravilhosas falando. Carteira, organizador. Eu esqueço, gente, é tanta aula. Obrigada, maravilhosa. Ó, aí eu cortei os dois aqui. Agora a gente vai usar esse prendedor aqui, gente, de elástico. Meninas, isso daqui é sensacional pro nosso ateliê. Se você não tiver um passador de elástico igual esse, aí você pode usar um alfinete mesmo, tá? Que também dá, não tem problema não. Ó, então eu vou pegar aqui, vou prender, ó, dessa forma, e aí eu puxo, ó. Ninguém ganhou a peça porque não acertou. Verdade, maravilhosa. Que legal que você me acompanha no YouTube, ó, tá? Então, eu já cortei 55 centímetros pra cada lado. Agora, meninas, a gente vai começar passando aqui, ó. Gente, isso aqui é vida. Isso aqui é sensacional, ó. Passo por um lado, ó. Oi, Thaís, a minha aula não é presencial, tá? É online, é através da plataforma da Hotmart. O curso Artesã Classe A são mais de 120 aulas, gente. Incluindo produção, gestão, estoque e organização, tá? Aulas de Instagram, de impulsionamento, tudo que vocês precisam para desenvolver aí no ateliê de vocês. E no dia 2 do 4, vou abrir as inscrições com R$100 de desconto para vocês, tá? Oi, Márcia, boa noite, maravilhosa. Ó. É, tô pensando em sortear essa peça entre as alunas que comprar o curso, viu, gente? Quem entrar nessa próxima turma aqui, eu realmente pensei nessa possibilidade mesmo de receber um mimozinho da prof, né? Olha só, meninas, então beleza, cheguei até aqui, vou tirar, tá? Então vamos lá, esse lado aqui, ele vai estar todo fechado, esse lado vai estar aberto. Aí, gente, pra mim não perder a minha ponta, pra não escapulir, eu já vou amarrar de uma vez, tá? Ó, ó. Ó, tá? Vou colocar aqui na minha pontinha e já vou dar um nozinho. Se quiser, pode colocar aqueles terminalzinho, tá? Mas eu não coloquei não, porque é uma peça tão pequitinha que eu achei que não convém, né? Mas se quiser, pode pôr, tá? Aí vou prender de novo e vou colocar aqui de volta, tá bom? Prendi na hora de fechar os lados, não deu pra passar a fita. Ô, maravilhosa, sério? Ó. Vocês estão vendo aqui, gente, que nós só dobramos, a gente não costurou essa parte, tá? E aí, agora, o que que eu vou fazer? Eu vou passar, deixa eu ver, gente, se é daqui pra lá. Daqui, não. Daqui pra lá, ó. Só que agora eu vou passar e aí eu vou tirar. Porque eu sempre faço errado, sabe? Esses dias eu fiz o outro, vocês não têm noção, eu errei umas 4 vezes. Que vocês pensam que eu sou das melhores, gente? Eu erro também. Ó, tirei. E vou deixar ela solta aqui. E aí eu vou tirar e vou passar aqui de novo pra mim não errar, tá? Pra mim fazer certinho agora dessa vez. Ó. Não, mas essa aqui já tá maior, tá? Aquele dia lá que eu tava fazendo, era teste maravilhoso, tá falando, gente, que ele viu que eu errei aí, ó. Essa aqui já tá maior, eu já deixei maior pra vocês lá no molde. É porque eu tava fazendo uma de teste, aí eu tinha colocado menorzinho. Meninas, o curso Artesã Classe A, ele é R$647, vai estar por R$547 no dia 2, tá? Então, se programe se você quer aprender a fazer peças lindas. Portfólio, vendas, divulgação, tudo mais é dentro do curso Artesã Classe A, tá? Então, assim, tô aqui prontinha pra receber vocês e pra ajudar vocês a terem grandes resultados. Pode parcelar no cartão, Pix e cartão, do jeito que vocês precisarem, tá? As meninas que são alunas já sabem que tem o meu suporte, né? A gente tem um grupo no WhatsApp, eu tô sempre acompanhando vocês, mando vários áudios, puxo as orelhas, né? As meninas sabem disso, tá? Então, vamos abrir as vagas até no dia 2 do 4, tá? E, ó, que lindo que ficou, gente. Aí, agora, gente, é só puxar, olha isso, que fofa. Tá vendo? Ai, meu Deus, que cuticute. Olha isso, gente, sério. Eu tô muito apaixonada com essa peça. Deixa eu mostrar a outra aqui pra vocês. A gente fica com as peças assim, né? É uma cria. É porque a gente fez, a gente se apaixona e a gente morre de amores mesmo, né?
Olha só, gente, ó. Ó. Meninas, para as alunas do classe A, eu já até liberei o molde lá para vocês. Vocês sabem, né? Que vocês são minhas preferenciais. Já tá lá para vocês, tá? Ó. Então ficou linda as duas. Essa aqui tá mais baixinha, porque ela tá pesada, tá, gente? Tem coisas nela aqui, ó. Mas as duas são a mesma coisa. E olha só que lindeza. Depois é só colocar a etiquetinha. Vocês estão vendo, meninas, que aqui eu não coloquei bordado, mas a gente consegue agregar valor na nossa peça através de uma boa combinação de tecido, né? Das cores, da delicadeza da peça. Então é vocês usarem aí a criatividade de vocês para trazer valor para a peça de vocês. Tá? Ficou muito maravilhosa, né? E ó, como eu falei para vocês, o molde será disponibilizado no grupo do WhatsApp. Só que eu tô pensando se eu vou disponibilizar mesmo, sabe? Eu acho que eu vou fazer o seguinte com vocês. Vocês estão muito assim à vontade, ganhando muita coisa de graça, que eu já liberei uma aula segunda-feira, né? Domingo, que eu já liberei um conteúdo domingo. Então vamos fazer o seguinte. Seguinte, tá? Vou postar uma foto minha lá no feed, a última foto, e eu quero que vocês vão lá e comentem o que achou dessa aula, tá? Comentou o que achou dessa aula, se tiver 50 comentários, aí eu vou disponibilizar o molde no grupo do WhatsApp para vocês, tá? Leide, não tô no grupo do WhatsApp. Então você não vai conseguir pegar seu molde, tá bom? E aí o link tá na bio, você pode ir lá, entrar para o grupo, né? Eu vou dar um tempinho para vocês entrarem para o grupo do WhatsApp, fazer o cadastro de vocês e ir para o grupo para vocês pegarem o molde lá, tá, gente? E ó, lembrando vocês que hoje foi a segunda aula do workshop de Destrava Seu Ateliê. Teremos a próxima aula no dia 30, tá, gente? Quinta-feira. E no dia 30, nós vamos falar sobre o mapa que toda artesã deve percorrer para alcançar sucesso, para ter mais vendas, para ser reconhecida, para aprender a se profissionalizar, tá? Então vamos lá. Na primeira aula, nós falamos sobre como se profissionalizar e estratégias para você vender mais no seu perfil. Hoje nós aprendemos a confeccionar uma peça e na próxima aula eu vou ensinar para vocês como vender essas peças e o mapa, né? O mapa da artesã de sucesso, tá? Então, vamos lá. Tenho certeza que vocês vão se capacitar, né, cada vez mais através do ateliê de vocês, aplicando as estratégias certas, tá? Para que vocês possam ter resultados, tá bom? Gente, a sessão difícil demais. Tô vendo as meninas do Artesã Classe A aqui reclamando, né? Já tá lá, gente, para vocês, as meninas do Classe A já ganhou o molde, tá? Mas é isso. Vou postar uma foto lá no feed, vocês vão lá, comentem o que achou da aula, o que aprendeu, né? Não precisa ser só de hoje, mas pode ser também da primeira aula, para vocês valorizar a prof aqui de vocês, tá? E aí, ainda vou deixar um tempinho para quem não entrou pro grupo, vai lá, faz a sua inscrição lá. Gente, pelo amor de Deus, não adianta me pedir no direct nem no WhatsApp, que eu não vou liberar. Tá? Molde em PDF, não tem como liberar aqui no WhatsApp, no Instagram para vocês, tá? Então vocês vão lá, vocês comentem. Se não tiver 50 comentários, eu não vou liberar, tá, gente? Então, ó, vou fazer aqui a minha fotinha, vou soltar lá no feed, vocês vão lá, comentem e aí vocês já vão pro grupo do WhatsApp para poder ganhar e pegar o molde de vocês, tá? Meninas, o curso Artesã Classe A, o acesso é de 1 ano, tá? Não é vitalício e para você ter resultados rápido, 1 ano é suficiente, tá bom? Pera aí, deixa eu tirar o print aqui para vocês ir lá e comentar. Deixa eu tirar aqui, gente. Foi, meninas, ó. Deixa eu falar com vocês aqui rapidinho para a gente encerrar. Nós buscamos conhecimento, né, para que a gente possa crescer, aprender e desenvolver as nossas habilidades. Tem muita coisa que nós não sabemos, mas nós podemos aprender, tá? Então, assim, se você tem dificuldade de costurar, tem dificuldade de vender, tem dificuldade de precificar, tem dificuldade em se posicionar, em falar o valor do seu produto, em criar o seu portfólio, né? O curso Artesã Classe A, ele te ajuda com todas essas questões, né? E eu já falei para vocês aqui,
é o curso mais completo de costura criativa, tá? Então, assim, se você quer conhecer mais detalhes do curso, tem aqui no link da bio também. Porém, a gente vai abrir a próxima turma dia 2 do 4, que aí entra aquela galera e as meninas estão ali dentro do grupo e trocam experiência e tem o meu acompanhamento também. Porque pra quem é minha aluna, eu fico ali de cima, acompanhando, auxiliando, ajudando, tá? Então, vocês se programem pra fazer parte do curso, tá bom? E pras meninas do curso Artesã Classe A, essa aula vai ser gravada, né, gente? Porque aqui a aula é bate-papo, não tem como eu colocar essa aula lá pra vocês. Mas eu vou gravar essa aula com todas as diquinhas, todos os pulos do gato que vocês gostam, porque o molde em PDF já está pronto, e aí ela vai também para dentro do curso, tá? É uma aula que vai para o curso Artesã Classe A, tá bom? E ó, vocês têm compromisso comigo no dia 30, eu espero vocês aqui novamente, tá? Se você chegou agora, não conseguiu assistir a aula toda, né? Tem aí desde o início para vocês, já vai ficar salvo aqui no feed. E a gente vai postar o replay também dentro dos grupos, tá? Então, vocês se organizem pra assistir novamente, pra fazer as fofuras de vocês e me marquem que eu quero ver, tá bom? Meninas, que Deus abençoe grandemente a vida de vocês. Obrigada por se dedicarem e estarem aqui comigo, né? E ó, vamos lá, hein? Eu quero ver mais de 50 comentários lá no post do feed, hein, gente? Pelo amor de Deus, vocês valorizem, que aqui a gente entrega tudo, vocês sabem disso, né? Então, fiquem com Deus e até a próxima aula 3, no dia 30 do 3, às 18 horas, a gente tem um compromisso marcado, porque eu vou te entregar o mapa da artesã de sucesso. E se eu fosse você, não perdi essa aula, porque também vai ser assim, ó, surra de conteúdo, e eu te espero lá, tá bom? Fiquem com Deus e até a próxima, meninas!